bate louco e só fumaça nessa chora. Virou louca pra quem gosta de narguilé. As naves loucas fazendo baile lá fora. Só vou parar quando amanhecer. As bate louca e só fumaça nessa chora. Virou louca pra quem gosta de narguilé. Os cara preta trovando baile lá fora. Só vou parar quando amanhecer. Salve, salve, rapaziada. É o 327 na voz, cachorro. Estamos aqui em Trindade. Vem pro encontro de carro rebaixado e motos. Vai ser o humor, rapaziada. Eu tô aqui com o Ricardo, ó. CB1000 RM Motos. Só espero que a câmera esteja boa. Vamos parar aqui pra almoçar, rapaz. Bater aquela comida de leves. Olha, o bicho é bonito demais. É no carredródromo. Tem ingresso já, né? Eu tenho aqui também, mas Já tem, Ah, rapaz. vai perder de nós. Né? Tu saiu no 12? Ó, o neguinho não come é pouco, ó. Online, parada pra comer, pra poder ir pro encontro, ó. O melhor que tem. Salve, salve, galera. Voltando aqui do rangozão mais chavoso. Voltando aqui do rango chavoso. Polícia parando na porta. Estão parando? E agora? Só pra trás um pouquinho e vai, fica pra nós. Estão parando a polícia? Eu vou pôr meu retrovisor. Pois é, eu vou você fazer você. Vambora parar aqui. Pô, o retrovisor, galera, tá parando lá, parece. Nossa, tô barriga cheia, doido. Cê é louco. Já pronto pra ir agora. E esse escape eles embaçará, hein? Bora pra... Olha lá, ó. Ô, eles estão parando lá, é? O cara falou que estão parando lá na porta, a polícia. Não, velho, não é possível, doido. Ainda bem que eu trouxe o retrovisor.
Vamos ver o que é que pega. Bora ver, cachorro. Como é que os pessoal fazem um negócio e a polícia fica na porta, velho? Tomar no cu. Sendo que tá tudo legalizado, tudo de boa. Só não tá legalizado as motos, mas o resto... Ah, cachorro. Tudo nosso. Tá piscando, tá gravando. Chega lá, dá um rolê lá dentro pra vocês verem, galera. Quem é novo já sabe, né? Se inscreva, compartilha e comenta, deixe seu like. A pista de kart. Tirar o retrovisor de novo, galera. Ei, cachorro! Aqui é oficininho, falou dinossauro. Oficina. Oficina. Quer ver? Sabe a oficininha aberta aí agora, não? Aqui, ó. Dá os R$5 do Vale Alimento lá pra ele aqui, ó. E aí você só pega o vale pra mim. Graças a Deus. Toma na vara, toma na tcheca, mulher, vai. Toma na tcheca, toma na. Ó o recebezona. Ê, papai! Vai tocar ou não? Bora? Hã?
com a braba. Tá de boa, cachorro? Bom. Vai. Os caras estão andando é no 12. Mano, se liga no carro do Velozes e Furiosos. Fala aí do carro. Deixa pra lá. Tu queria o quê? Eu acho que vai. Vai lá ver o que que pega, bicho. Agora esse teto aí é top. Do estilo. O céu tinha travado.